com o apoio solverde.pt, são muitos anos. E agora sim, parabéns TVI! Parabéns! E parabéns a nós que lidamos com ela há 31 anos. É preciso ser-se um espectador muito especial para aguentar tanto reality show, tanta repetição do Inspector Max, tanta festa de verão, tanta gala de aniversário. A festa do 31º aniversário começou onde começam todas, na Passadeira Vermelha. E também é onde acabam todas, com o Nuno Azinheiro e a Joana Latina comentar também, os looks. Também é verdade. Seja bem-vindo, sim, a esta grande festa. 31 anos de TVI, o convite foi feito e claro que a festa só faz sentido consigo desse lado. Bem sei, João Montes, bem sei, por isso aqui estou eu deste lado, podemos avançar. Devo dizer-vos que esta festa não desiludiu, na medida em que teve tudo aquilo a que já estamos habituados, desde logo aqueles momentos em que entrevistador e entrevistado esquecem completamente que há pessoas lá em casa a ver e ficam demasiado tempo em amena cavaqueira. Muito bem, comigo já está se calhar a presença mais que mais queriam ver, a mais aguardada, Rita Pereira, muito bem-vinda, recém-chegada do Brasil, linda, deixa-me dizer. Mas podes chegar mais a ver. Vamos chegar, não queria estragar nada, percebes? Não estragas nada. Olha, estás deslumbrante, mais uma vez, com aquele brilho. Estás muito lindo. Obrigado. Deixa-me arriscar até eu dizer. Gosto de anel. Gostas, é uma flor. Pensei em ti também. Unhas pintadas de preto e estavas. É? Para o próximo ano vou arriscar. Estava? Para o próximo ano vou arriscar. Malta, estamos aqui ainda, sim. Quando puderem continuar a apresentar a gala e tal, agradecemos. Ou então, passar a emissão para um grande profissional que é Zé Lopes, para que ele proceda ao também tradicional exagero de elogio. Mas era Sofia Cardoso, disse-me logo que estava muito bonito. Não estás lindo, estás um charme. Mas um ao charme. Teu lado não me sinto tão bonito porque estás deslumbrante, Ana Sofia. Não sejas exagerado, obrigada. Não sejas exagerado. Obrigada. Que é como quem diz. Não sejas exagerado, estás coberto de razão. Olha, disse-me um papagaio que tu na grande gala, que é, acontece papagaio. Depois do Jornal Nacional, que não pode mesmo perder, assim, tem que ficar ao lado da antena da TV, vais ter um momento teu. Vais ter um momento! Oh Zé, é disse-me um passarinho, não é um papagaio. Exato. Até porque o papagaio normalmente só repete e não costuma ser tão elogioso assim. Pelo contrário, o papagaio é um bicho que é assim mais para o asneirento. Ele diria assim... Então... Oh Ana Sofia! Foste vestir essa... Eu não lhe admito essa falta de respeito. Isto parece o Donaldinho, eu estou a assistir a isto maravilhada. São várias vozes. E o papagaio diria... Não, desculpe! Não fui eu! Era só uma imitação! Mas é algum papagaio para estar a imitar um papagaio? À espera, aquela resposta... Ai, aquela resposta era do Zé Lopes, ai, que confuso. Desculpa. Mas passa agora talvez em emissão para acalmarmos um pouco para a Iva Domingos, que vai assinalar um quase feito da quase líder estação de Queluz de Baixo. Podemos? Muito. Nós estamos quase a liderar. Quase a liderar. Já estamos a liderar em muitos horários e está, podemos quase gritar a vitória. Vai ser este mês, é o mês do aniversário. Sim, vai ser este mês, o mês da viragem no canal singelo que é a TVI. Mas aqui hoje estamos a celebrar o 31º aniversário da TVI, dizemos, estamos a falar em liderar a TVI. Como liderar como grupo de mídia, que preocupa enquanto acionistas e presidente do Conselho de Administração, isso já estamos, há muito tempo. Há muito tempo. Trata-se de Mário. Sim, Mário Ferreira, exatamente. Há muito, muito tempo a liderar. Ainda a RTP estava a fazer a sua primeira transmissão em direto da Feira Popular, já a TVI liderava. Mas esta coisa de estarem a festejar uma quase liderança pode ser arriscado, não é? Faz lembrar aquele ano em que alguns benfiquistas reservaram o Marquês de Pombal e depois não correu bem. E se as perguntas ao administrador Mário Ferreira foram sobre esta quase ultrapassagem da TVI à SIC, a questão para a mulher do administrador prendeu-se mais com quantas vezes ela disse já está quase antes de sair de casa. E Paula Ferreira, boa noite. Não tenho palavras, lindo, lindo, lindo. Estas noites requerem quanto tempo? Quanto tempo? Ora, pergunta difícil. Não, nada difícil. Pergunta difícil seria, tipo, qual a raiz quadrada de 732? Dizer quantas horas demorou a arranjar-se, em princípio, não requer assim muitos cálculos. Quem já estava a fazer contas à vida era Ana Guiomar, provavelmente ainda traumatizada por causa daquela festa do ano passado, não sei se lembras, em que não havia comida. Bem sei. E vamos ter um jantar bom, que eu já apostei tudo no tornedó e no bacalhau lá para espiritual. Casa, porque eu acho que é isso que as pessoas também querem saber. É, olha, vamos ter um jantar. Sim, diz lá o menu. Olha, eu não vou dizer o menu, eu acho que o menu é tornedó, que é sempre nas grandes festividades, e um bacalhau espiritual. Vais para qual? Ai, não sei. Ai, foi pergunta difícil agora. Agora foi difícil, se calhar vou só para a sopa da abóbora. Bem, isto hoje é só perguntas difíceis, parece a fase mais adiantada do Joker, né? Já para não sei quantos mil euros. Mas pronto, a boa notícia é que desta vez ninguém passou fome. Posso assegurar que nesta gala, ao contrário do que aconteceu na anterior, não houve condições desumanas. Pelo contrário, houve até condição humana. Os protagonistas, os vilões, as personagens que nos fazem rir e chorar, todos eles são importantes e todos eles
nos fazem perceber melhor esta coisa estranha que é a condição humana. Exatamente. Exatamente, Matilde Reimão, muito obrigada por nos fazeres refletir um pouco acerca disto numa festa em que normalmente a única coisa que reflete são os vestidos, pois são muito brilhantes. Ora, aí em casa agora, ponha bem os olhos em Inês Herédia, mas atenção, não toque porque ela está deslumbrante. Inês Herédia, muito bem-vinda a esta nossa festa. Dá para tocar que não cai nada. Não? Olha, quis dar uma voltinha. Dá para tocar com a minha permissão. Parece um esclarecimento parvo por parte da Inês Herédia, mas não é. É que no caso da Lili Canessas, por exemplo, não dava para tocar, mas só se descobriu isso quando era tarde demais. Foi. É um vestido italiano da marca Pimco, que eu gosto imenso, sandálias Valentino, clutch, Carolina Herrera e joias da minha coleção particular. Fazermos a gala aqui para si é uma maravilha, Lili. Está pertinho de casa? 5 minutos da minha casa. Sempre vim às galas da TVI. Ai que lhe caiu o brinco. É o direto, Lili. Não há problema nenhum. Direto, não tem problema nenhum. Tendo em conta que se tratava de Lili Canessas, considero que foi uma sorte ter caído o brinco e não uma orelha mesmo. E esta só não é a pior piada sobre Lili Canessas que vão ouvir hoje, porque houve lá uma dupla de comediantes na gala a fazer pior. Mas uma dupla? Sim. Tipo o Kim Roscas e o Zeca Estacionâncio? Não, mas é parecido. Cristina Ferreira e José Eduardo Muniz. Estivemos na Operação Marquês, na Operação Influencer, na Operação Pretoriano e na última Operação também Plástica da Lili Canessas. Para já também plástica estraga tudo, não é? Porque as outras não eram plásticas. Bom, mas 1999 ligou a pedir essa piada de volta e disse assim: olha, já agora, já que estão com a mão na massa, se não for muito incómodo, devolvam também aquela do Muniz. Boa noite, desculpem ouvir de óculos escuros, mas é que fiquei encandeado com o casaco do Gosha. Eu tive que proteger os olhos. Ah, clássico. O casaco do Gosha, por esta é que eu não estava nada à espera, nunca tinha ouvido. Talvez seja melhor optar por humor político, José Eduardo. 31 anos a testemunhar tantas transformações no país e tantos governos que podíamos fazer um TV show de talentos chamado Dança com Primeiros Ministros. Excelente. Eu já sabia que Muniz é um homem confiante, que raramente tem dúvidas sobre o caminho a seguir. Agora percebo que além de não fazer interrogações, também não usa vírgulas. Não sei se reparaste que ele disse assim: 31 anos a testemunhar tantas transformações no país e tantos governos que podíamos fazer. Um TV show de talentos. Dito assim, parece que a TVI podia formar governos, o que infelizmente ainda não é possível, mas caso fosse, eu deixo aqui o meu voto para que Kelly Bailey seja ministra da Educação. Porquê? Olha, porque eu acho que ela pode ser um bom exemplo para os jovens, Inês, dizendo-lhes assim: meninos, vão à escola e estudem, para não chegarem aos 26 anos como eu, sem saber dizer números ordinais. Bom, Kelly, sabes que é mútuo, eu sou um pouco mais velho, mas nenhum de nós esquece, no teu caso, aquela miúda que nos encantou a todos na única mulher e que se revelaria depois uma atriz incrível na Herdeira, que está no ar de novo. É devido a este talento, a esta generosidade, a esta entrega de atores como tu e como tantos outros que estão aqui na sala, que uma estação como a TVI se tornou, de facto, para os portugueses, uma grande família. É verdade, Nuno. Muito obrigada pela parte que me toca e, mais uma vez, parabéns à TVI pelo 31 aniversário, 31 anos de vida, 31º aniversário. Exatamente. Exatamente, é isso. Nuno Santos, e bem, a sublinhar as qualidades de Kelly Bailey enquanto atriz, e é de facto notável, porque ela vai muito bem nas novelas, apesar de não saber ler. Deve ser complicadíssimo para decorar os guiões, não é? Alguém tem que lhe dizer para depois... Bom, mas voltemos aos nossos bucha e estica de Quelos de Baixo. Fizemos os jovens felizes porque iam às aulas, frequentando o Colégio da Barra. Às aulas. Provavelmente a única escola do país onde nunca houve uma greve de professores. Sinto que faltavam ali risos enlatados, portanto giro, quero fornecer o meu. Isto era temático, porque até as piadas pareciam ter sido escritas por alunos do Colégio da Barra, daqueles repetentes muitas vezes, não é? Já tinham 40, ainda estavam no 11º. Sim. E por falar em morangos com açúcar, Rita Pereira e Cifrão também têm coisas a dizer sobre isso, e também elas hilariantes. Ah, então claro. Sim, imagina agora o que é fazer os morangos, as aulas por Zoom, era esquisito, certo? Era assim um bocadinho diferente, sem dúvida alguma. Mas também há uma coisa que está completamente diferente, que é os cortes nos orçamentos. Sim. Hoje os morangos teriam que ser simplesmente morangos, né? Sem açúcar, se calhar. Sem açúcar. Bem visto. Tive acesso ao guião desta gala, ao documento mesmo, tive em minha posse. Não. E posso dizer-vos que indicação é que estava escrita neste diálogo. E era assim: Rita Pereira e Cifrão falam de morangos sem açúcar.
da forma mais sem sal possível. E conseguiram. Palmas para eles. Agora, peço-vos especial atenção porque vai haver aqui um teatrinho, um dos primeiros da noite. Foram muitos. Mas a parte mais gira é, na verdade, antes dos atores entrarem em cena, porque os microfones já estão ligados. Eu peço que se concentrem, não é? Porque vai haver assim música por cima, mas lá atrás há gente a falar. Os microfones já estão ligados e nos bastidores ouve-se alguma aflição. Então vamos lá. Aliás, foi para abordar essas temáticas muito prementes que a TVI criou uma versão muito especial da série. Aqui está a novíssima geração de morangos com açúcar. Não entres. Sabes que algo vai muito mal quando tem de ser o Ruben Rua a apelar à calma. Eles demoraram muito a entrar, parece que não queriam e já vamos perceber porquê. Não. De facto, devo dizer que Ruben Rua foi o mais confiante em entrar. Ao seu lado, mais receosos, estavam Flávio Furtado e Catarina Cardoso. Não estou a ver quem é. Olha, ela é a jornalista de desporto da CNN e da TVI. Sim, eu disse jornalista, apesar do teatrinho. Se é uma mulher, uma jornalista e trabalha na TVI, tem de fazer estas macacadas. A sorte da Clara de Sousa foi ter saído da TVI em 1996. Caso contrário, entrava agora, em cena a fazer de setora de educação física nos morangos sem açúcar. Precisamente. Ai, manos, digo-vos uma coisa. É boa mal esta cena da educação hoje em dia, é muito complicado, tipo... Epá, é que estamos a atravessar uma fase bué difícil na educação e eu fico tipo... Imagina, neste número éramos para ser 5, o Dani e a Conceição não estão. Estamos 3. Então, esta é a parte que o Dani fala, agora vem o Rubén Rua armado em Bete e diz assim... É. Sai daí que a tua parte não é agora também. Epá, é horrível, porque na parte que me toca, eu nem sei o que é de vestir para ir ao colégio. É mau até porque a educação vive... dias sinistros. Nem sequer servem sushi na cantina. Não há direito. O que é isto? É muito difícil explicar, mas eu vou tentar dar o meu melhor. Então, aquele teatro era para ter sido feito por 5 pessoas. Aqueles três que estão ali. Mais a Conceição Queiroz. Que também é mulher. E o jornalista. Precisamente agora. E o Dani. Também faltava o Dani. O antigo jogador de futebol? Sim, que agora é comentador. Exatamente. Pela primeira vez na vida, Dani fez a coisa certa ao faltar a um compromisso profissional. Baldar-se aos treinos no Ajax foi estupidez. Foi. Mas baldar-se a isto foi providencial. A carreira do Dani não aguentaria mais uma péssima decisão. Posto isto, e porque The Show Must Go On, ou numa versão mais portuguesa, queremos lá saber, vai assim às 3 pancadas, Flávio Furtado fez a sua personagem e a de Dani também. As pessoas são muito afetadas com isto. Dani, és tu agora. Faz Dani? Já faço eu. Já, mano. Dani? Já. O prof de história, mano, por exemplo, dorme numa 4L lá no beco atrás do Museu dos Cós, mano. Que é uma coisa que me afeta muito, isto das pessoas. Olha, eu vi peças de Natal das crianças melhores que esta. Também eu. Até normalmente as crianças vão. Isto faz lembrar o momento da escola, por acaso. É aquele momento em que o Ruizinho ficou, sei lá, com varicela. Não, varicela, faltou. Sim. E então os colegas têm de fazer por ele. É mais ou menos isso. E não corre bem, claro. Mas aqui podiam ter cancelado esta parte. Mas ainda bem que não cancelaram. Sim, bom, claro. Se depois desta prestação, Ruben Rua não entra de caras na próxima produção da TVI, é porque andam todos a dormir. Por favor. Agora vem aquela parte que o Dani tenta beijar a Conceição. E há um bad boy que entra em palco. É suposto ter aqui a Conceição Queiroz. O Dani fazia de conta que lhe dava um beijo. Tu fazes Conceição Queiroz, tu fazes Dani, vá. É o costume, salva sempre para mim. Anda cá, amor. Mano, então, mano. Ó, penteadinho, deslarga-me a Zé minha chavala, mano. Desmonta-me a Zé da bicicleta, então. Há quem diga que a TVI é a televisão do povo e há a ideia de que tem conteúdos um pouco mais simples, mais básicos até. Ora, isto foi uma chapada de luva branca para essas pessoas, já que neste momento de televisão, teve mais camadas do que muitos filmes suecos que passam na RTP2 às 2 da manhã. Reparem, nós temos, isto é complexo, temos Flávio Furtado, Ruben Rua e uma jornalista a fazerem de Dani e Conceição Queiroz, a fazerem por sua vez de alunos do Colégio da Barra. Isto é ultra complexo. Ultra complexo e não só, também é... É mau. É isso, é muito mau. Se calhar o melhor é mandar entrar aquela dupla de cantores. Ah, eu vi, foi o Escalema, não foi? Não, assim, também estiveram lá, mas essa parte não me interessa tanto. Eu estou a falar de cantores mesmo, a sério. Manuel Luís Goxa e Cláudio Ramos. O que é que a TVI tem? O que é que a TVI tem?
Tem o atraente Cláudio, tem. Tem o gostoso Gocha, tem. Tem o chefe Zé Eduardo, tem. Tem a Sandra Felgueiras, tem. Tem o José Alberto, tem. Um Pedro Benevides, tem. Tem a sensual Rita Pereira, tem. Tem a esbelta Cristina, tem. Imagina dizer os nomes de todos os trabalhadores da TVI durante 7 horas. Queres mais um bocadinho ou chega? Por favor, claro que sim. Como ela requebra bem. O que é que a TVI tem? O que é que a TVI tem? Quando você se requebrar, caia por cima de mim. Caia por cima de mim. Caia por cima de mim. É engraçado porque a meio fartaram-se de adaptar a letra, não sim, é? Sim. Ao início era sobre a Cristina e o Muniz e não sei o quê, mas depois é como ela requebra bem. Mas porquê que a TVI requebra bem? E porquê é que quando ela requebrar, caia por cima de mim, caia por cima de mim? Não sei se tem um recado para a SIC, não sei. Mas gostaria de propor aqui uma versão alternativa. Conto contigo, Inês. Vamos a isto, claro vai. Que sim, claro que sim. Então vá. O que é que a TVI não tem? Não tem o Dani, não tem. Não tem a Conceição, não tem. Não tem. Não tem um guionista, não tem. Não tem. Não tem bom senso, não tem. Não tem. Não tem limites, não tem. Não tem. Não tem vergonha, não tem. Não tem. Não tem nexo nenhum, não tem. Não tem. Como ela se enterra bem. Ah, se isto não foi lindíssimo. Requebramos tão bem. Tão bem. Com o apoio Solverde.pt são muitos anos.